A Frio River é um operador especializado no armazenamento, handling e transporte de produtos à temperatura negativa. Além da qualidade nas suas instalações e equipamentos, pretende diferenciar-se pela qualidade no serviço logístico ao cliente, eficiência e rapidez nos seus processos. O principal objetivo deste projeto é garantir um processo totalmente digital capaz de dar resposta às necessidades dos nossos clientes. Este projeto tratou-se de uma operação de raiz com uma configuração adaptada a uma operação multicliente, com espaço para implementação de requisitos específicos, tais como embalagem, co-packing, codificação e avisos de expedição eletrónicos. A grande vantagem é, sem dúvida, dispormos de uma solução completa, fiável e de rápida implementação. É fundamental para a melhoria da nossa capacidade de distribuição e garantia de melhoria de serviço prestado. WMS disponibiliza aos clientes informação online sobre stocks, rastreabilidade, histórico e movimentos. No espaço de 3 meses, todo o sistema estava operacional e pronto para arrancar. No mesmo armazém, o WMS permite gerir diversos clientes de forma individualizada, mantendo uma visão global do espaço disponível, da carga sobre os operadores, dos equipamentos em utilização e restantes recursos. Este sistema garante os indicadores de performance adequados a uma supervisão eficaz, quer ao nível do funcionamento global, como da performance individual por cliente, turno e operador, permitindo um processo logístico lean, simples e produtivo. Foi uma adaptação fácil, até porque esta equipa é uma equipa já muito experiente, tem vários anos de ambiente de gestão de armazéns e o seu input foi direto para a adaptação ao WMS. Tem sido uma relação muito positiva. Temos conseguido alcançar os nossos objetivos com o apoio da Genericx. Com a implementação do WMS, conseguimos dar resposta às necessidades dos nossos clientes, tanto no presente quanto no futuro.